Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo, meu querido, na casa. Eu hoje vou gravar um vídeo com o meu Kiko a andar de cadeira de escritório. Olhem para esta vitina, vá, bora lá. Vamos lá, passear o meu gatinho chamado Tico. Passear, passeando, passeando. Vamos agora passar aqui na estrada, ok? Ai! Epa! Ah, sim, vai. Bitu! Olá! Olá, pessoal, se inscrevam! Se inscrevam aqui no meu canal! Tchu, tchu, tchu! Então, hoje vamos ter mais um interesse! Meu gatinho a girar, meu gatinho a girar, meu gatinho a girar, meu gatinho a girar! Então, este vídeo vai ficar por aqui, até à próxima!